Estamos de volta, você está comigo? Você está comigo? Então, muito obrigado pela sua audiência, você que está me assistindo pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Daqui a pouco eu mando um abraço para todo o povo do Facebook. E olha que tem recado preocupante. A população está preocupada com aquilo que está acontecendo no estado do Amazonas. De acordo com informações extraoficiais, já passam de 58 mortes. Já estamos para 60 mortes, né? Só neste curto período aqui no estado do Amazonas. É, meu amigo, por isso que o povo tá doido aqui na redação. Tem repórter saindo para tudo quanto é canto, porque tem morte acontecendo em todos os lugares, em todas as zonas aqui de Manaus. Vem cá comigo, deixa eu mostrar um negócio para você. A situação tá tão complicada que a pessoa já não sabe o horário de sair de casa, né? Tem gente que quer sair só de dia, tem gente que quer sair no final da tarde, porque à noite o bicho tá pegando. Um homem com idade de aproximadamente 20 anos foi assassinado com vários golpes de faca. É esse, meu diretor, é esse aí, né? Por volta das 3h30 da madrugada deste sábado na rua Rio Acará, no bairro do Lago Azul. Luiz, mas ainda agora tu trouxe outra informação de um camarada que também tinha sido morto com um golpe de faca. Meu amigo, a criatividade do camarada não é tão grande. Então os crimes são parecidos, são praticamente os mesmos acontecendo aqui em Manaus, no interior do estado. E eu vou com quem? A Bárbara Mitoso também, meu diretor? Bárbara Mitoso, diretamente do Lago Azul, meu povo. Coloca na tela aí. Segundo informações da polícia, o crime aconteceu por volta das 3h30 da madrugada de sábado, na rua Rio Acará, bairro Lago Azul, zona norte da capital. Os moradores ouviram barulhos, gritos de socorro e resolveram sair de casa, quando se depararam com três homens correndo. Eles não conseguiram ver exatamente esses homens para tentar identificar, mas conseguiram enxergar que eles estavam com facas e teçados na mão. O homem ficou estirado no chão, os moradores chamaram a polícia e também o SAMU. O serviço de atendimento móvel chegou a atender o rapaz, mas infelizmente ele já tinha morrido. Ele foi assassinado com vários golpes de faca. A delegacia especializada em homicídios e sequestros investiga o caso para tentar descobrir quem cometeu esse crime e também a motivação. Volto com você. Muito obrigado, Bárbara Mitoso. Rapaz, eu quero aqui dizer o seguinte, Doutor Paulo Martins, o senhor não vai dormir, não. Esse primeiro semestre está sendo trabalhoso para toda a equipe da DHS, porque olha a quantidade de mortes, tá certo? Quantidade de mortes. Só no sábado nós temos informações confirmadas. Foram... Vou contar em inglês, tá certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É, depois o Ryan me corrige, que o Ryan que sabe inglês. O Ryan sabe inglês, depois ele me corrige se eu falei certo. Foram 9 mortes só no último sábado. Aí a gente pula pro domingo. Domingo, que é dia da família tá na igreja, é dia dos camaradas que passaram o sábado enchendo a cana aí e lá falar com o nosso Senhor Jesus. Foram 4, é isso, meu diretor? Foram mais 4 homicídios. Então calcula aí, 9... mais 4, 10, 11, 12, 13 mortes. Só no final de semana, 13 mortes. Só no final de semana. Luiz, e do início do ano até agora? Mais de 60 mortes. Mais de 50, né, meu diretor? Ah, então errei. O total é de 60 mortes. Mais de 50 mortes. Só do dia 1º até hoje. Nós estamos... Qual o dia de hoje, meu diretor? Nós estamos no dia 13. No dia 13. Aí, nosso querido secretário, né, que falou com a gente no primeiro bloco, eu entendo as ações que estão sendo desenvolvidas, eu entendo que tem diversos crimes também, quem bebe ingerido... Quem dirige bebendo, ingerindo bebida alcoólica, na verdade... Né? Tem carro roubado, tem placa clonada, tem tudo isso. Mas não dá para dizer que a situação está controlada, não. Não dá, secretário, para o senhor vir, né, e falar em rede nacional que a situação do Amazonas está controlada. Aí eu vou ser bem sincero com o senhor. Aí o senhor está em outro estado.
Porque aqui no Amazonas, o que nós estamos percebendo é que a situação está descontrolada. Não dá para o senhor ouvir em rede nacional dizer que a situação está controlada se um adolescente morre vítima de bala perdida no momento de acerto de contas, no momento de acerto de contas entre bandidos. Não dá, senhor secretário, para o senhor vir em rede nacional dizer que a situação está controlada quando tem uma criança também morrendo, vítima de bala perdida aqui no estado do Amazonas. Vamos mudar de assunto? Vem para cá comigo. 6 presos de Eirunepé foram transferidos aqui para presídios de Manaus. Olha só essa tela aí, ó. Lembrando que em Eirunepé houve uma tentativa, meu direito. Foi uma tentativa dos criminosos criarem ali uma rebelião, né? Isso no início do ano. Agora, eles vão brincar aqui nos presídios de Manaus. Coloca na tela aí o homem das cachoeiras. 6 detentos de Eirunepé foram transferidos para presídios em Manaus. Todos são considerados de alta periculosidade. Segundo o delegado da 7ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Eirunepé, a decisão se deu após uma tentativa de fuga e rebelião causando tumulto no presídio. 4 desses presos são condenados pela justiça, todos envolvidos com homicídio e estupro de vulnerável, além de 2 menores que irão cumprir medidas socioeducativas. Jackson Salvaterra, o homem das cachoeiras, agora vem cá comigo porque tem gente mandando denúncia no nosso WhatsApp e denúncia grave. Coloca aqui, meu diretor, coloca aqui. Luiz, bom dia. Pelo amor de Deus, aqui na invasão da pista da raquete, no Nova Vitória, não é diferente. Aqui também tem muitas pessoas mortas e enterrados no próprio terreno. A polícia nunca entra aqui. Tá um... Rapaz... Tá um... Eu acho que ela tentou dizer, tá um inferno, os traficantes estão matando mesmo. E olha só, não é a primeira vez, eu já ouvi outras denúncias aqui sobre a invasão da pista da raquete. Né? Tem gente que toda vez manda mensagem sobre o Nova Vitória e a gente pede, tá certo, para a Secretaria de Segurança Pública olhar com carinho, tá bom? Olhar com carinho, porque é inadmissível pessoas que são trabalhadoras, pais de famílias, conviver com bandidos e principalmente, né, você já pensou se você mora num lugar e o seu vizinho está enterrando pessoas ali no quintal? A podridão, o cheiro, né? E fora a insegurança. Fora a insegurança, uma denúncia muito grave e eu espero que os meus queridos amigos da Força Tática, da ROCAM, possam estar olhando o programa hoje. Nós vamos estar passando essa, repassando na verdade essa denúncia para que alguma coisa seja feita. Vem para cá comigo. Ah, rapaz, o senhor acredita, meu diretor, que minha mãe acabou de me perguntar sobre esse caso? É, acabou de me perguntar sobre esse caso me ligando, porque meu irmão mora em Tabatinga. Olha só a situação, um médico e pré-candidato à Prefeitura de Tabatinga, Rogério Alonso Campuzano, sofreu um atentado na noite deste domingo, gente. Tabatinga não é fácil não, meu amigo. Tabatinga não é fácil. Quem conta essa história aí é a Bárbara Mitoso, na tela do Namira. Esse atentado aconteceu bem em frente à clínica do Dr. Rogério Alonso Campuzano, de 44 anos. Ele estava saindo de um atendimento e estava com a namorada dele. Quando eles estavam de saída da clínica, eles já foram surpreendidos por um homem encapuzado que já chegou atirando. 3 tiros atingiram o Dr. Rogério, 2 deles na cabeça e 1 no ombro. Já a namorada recebeu um tiro de raspão no braço. O Dr. Rogério foi socorrido e levado para a unidade de pronto atendimento, onde teve o estado de saúde estabilizado e em seguida foi transferido para o Hospital de Guarnição de Tabatinga. Inclusive, policiais militares, viaturas da Polícia Militar fizeram a segurança desse paciente enquanto houve aí essa remoção. O Dr. Rogério, ele já foi candidato a deputado estadual em 2018, onde teve uma quantidade expressiva de votos, mas não foi eleito. Este ano de 2020, ele está com a pré-candidatura para a Prefeitura de Tabatinga. De acordo com informações, o Dr. Rogério, ele já estava recebendo ameaças de morte. A Polícia Civil deve investigar o caso para saber a motivação desse atentado e também o autor.
Volto com você. Muito obrigado, nossa querida Babi. Deixa eu dizer uma coisa, Marcão. Continua com as imagens do médico aqui, porque em nota, a Polícia Civil informou que o Departamento de Polícia do Interior da Polícia Civil do Amazonas designou uma equipe policial composta por um delegado e investigadores, além do escrivão, para acompanhar todas essas investigações em torno do caso. Segundo a Secretaria de Saúde, o médico Rogério Alonso já está, né, de alta e recebeu os primeiros cuidados também ali na unidade de pronto atendimento, lá na UPA, tá certo? E agora está seguindo para sua casa. Agora deixa eu dizer uma coisa para você. Tabatinga, minha gente, Tabatinga é muito complicada. É uma cidade de tríplice fronteira. Você querer ser candidato é porque você ama a cidade. Você querer ser candidato a prefeito é porque você tem amor à cidade, amor à população, porque, meu amigo, ali é mais embaixo a situação. É complicadíssimo, é claro, né? A gente entende que tem muita gente de família, muito pai de família, inclusive é polo, né, das faculdades, tem uma unidade da Universidade do Estado do Amazonas lá em Tabatinga, né? Então, é um lugar onde precisa de um olhar especial e só quem ama é que toma uma atitude dessa de querer se candidatar a prefeito, de ser político ali na região. Eu espero que esse caso possa ser elucidado e que a polícia possa encontrar os responsáveis por esse atentado. Boa sorte, boa recuperação aí ao doutor, tá certo? E olha, vem pra cá comigo, porque em São Sebastião do Atumã, isso mesmo, no interior do estado, criminosos roubaram uma motocicleta para cometer diversos assaltos na cidade. Né? Aí ficava lá fazendo cavalinho e roubando o povo, né? Assaltando as mercearias, os comércios. E aí depois, né? Depois ali de que eles fizeram toda essa situação, os camaradas queimaram a motocicleta. Claro que você sabe que isso é queima de arquivo, né? Para não saber qual era a placa da moto, para não saber qual era a cor da moto, porque aí você descobre quem é que foi roubado, de quem era a moto, o dono do veículo, o proprietário, e aí ele vai denunciar quem eram os criminosos. Isso em São Sebastião do Atumã, no interior do estado. Imagine em outros municípios desenvolvidos aqui do interior do estado do Amazonas. Imagine em Quari, imagine em Itafé, em Manacapuru, em Parintins. Mas a situação está controlada. Palavras do nosso secretário de Segurança Pública. Está tão controlada a situação que os camaradas estão perdendo nem embarcação. Nem embarcação. Quem foi que fez essa matéria aí, meu diretor? Marcelo Bezerra, nosso querido lobo da informação. Coloca ele na tela aqui para mim. Exatamente, a polícia começou a investigar o envolvimento de piratas com políticos de Quari. O que ficou mais evidente com a prisão do irmão de um vereador que não foi identificado a pedido da família. Os três suspeitos foram alcançados e presos no Rio Solimões, na comunidade do Camará, em Quari. A lancha foi recuperada juntamente com armas, munições e outros materiais. O delegado José Barrada Júnior, de Quari, disse que os suspeitos chegaram à cidade perguntando por um traficante, já conhecido pela prática de pirataria. Eles ficaram escondidos em uma casa e iriam começar um trabalho de descaracterização da lancha para prosseguir com a fuga. Mas não deu tempo. Após investigações, a polícia desvendou o esconderijo. A polícia acredita que o roubo da embarcação tenha sido encomendado por líderes de quadrilha especializadas em pirataria de rio, para ser usada em assaltos ou para transporte de drogas. Os ladrões foram conduzidos e apresentados na 10ª Delegacia de Quari para os procedimentos. Volto com você aí no estúdio. Muito obrigado, Lobo da Informação. Deixa eu dizer uma coisa para você. Foi preso um irmão de um vereador. Aí não pode dizer o nome, porque a família pede proteção. É por essas e outras que as coisas estão do jeito que estão. Ah, mas não diz o nome não. Ah, mas não fala nada não. Deixa eu dizer uma coisa para você que está em casa. Esse ano tem eleição. O que vai ter de gente sorrindo? Que vai ter gente
Abraça a dona Joana, abraça o seu João, abraça a dona Maria e toma café na feira e entra no transporte público e entra na invasão e mela o pé no barro. Vereador e prefeito são para dar exemplo. Vereador e prefeito tem que ser pessoas de exemplo na sociedade. Aí você vê um caso desse. Ah, mas não diz não quem é. A família não pode. O que nós temos de quantidade de pessoas que estão sofrendo na mão de piratas dos rios, tá certo? Isso na região do município de Quari. O que tem de situação ali em que a polícia ainda nem chegou a resolver porque a quantidade é grande. E eu quero lembrar a você que uma mãe foi morta enquanto transportava o filho que estava doente lá no município de Quari. Os camaradas pensavam ali que era a polícia e atiraram contra a embarcação, mataram uma mulher e colocaram em perigo a vida de um pai e de um filho doente. Nós tivemos nesse último fim de semana também uma situação em que piratas pegaram uma embarcação, levaram a embarcação e colocaram os passageiros no encontro das águas somente com o colete salva-vidas. Humilharam praticamente as pessoas que estavam naquele bote. Fora as quantidades de embarcações que foram apreendidas pela Polícia Civil, tá certo? Pela Polícia Civil e pela Polícia Militar de Quari, de pessoas que tinham sido vítimas desses piratas. E eu quero mandar um abraço para o comandante Sidney, né, que estava também atuando nessa operação aí que resultou nessa prisão e apreensão desses criminosos que estavam atuando ali na região de Quari. Um grande abraço, viu? Vem para cá comigo, olha só. A Polícia Civil do Amazonas solicita a colaboração de todos na divulgação da imagem de Jéssica Cristina de Souza Ferreira, de 20 anos. Luiz, mas o que é que ela fez? Meu povo, era investigada pela participação no latrocínio que teve como vítima o proprietário de uma joalheria identificado como Antônio Aberonilton Nogueira Lima, que tinha 47 anos. O crime ocorreu no dia 22 de novembro de 2019 em uma joalheria localizada no bairro Coroado, na zona leste da capital. Dos quatro envolvidos, um deles foi identificado como Marco Vinícius Alves de Vasconcelos, de 22 anos. Ele foi morto durante troca de tiros com os policiais militares. Já está abraçando o capeta. E olha só, além do Marco Vinícius, participaram do delito também Breno Tavares Pampolha, de 20 anos, que já foi preso por policiais civis na última quinta-feira, no dia 9 de janeiro deste ano. E Jéssica Cristina de Souza, essa que está na tela, tem 20 aninhos, essa platinada, né? Ela está sendo procurada pela Polícia Civil, né? E um dos quatro envolvidos no crime ainda não foi identificado, tá certo? Deixa eu dizer uma coisa para você. É importantíssimo você aí de casa ajudar e cooperar com a polícia para que esta menina seja presa. Porque aí o quarto que não foi identificado vai ser identificado, porque ela vai ter que falar para diminuir a pena dela, para não complicar para ela. Então se prende a nossa querida aí, um quarto vai ser identificado. E aí a gente consegue colocar esses caboclos para trás das grades. Luiz, como é que eu posso cooperar? Você vai ligar no número 9962-2303. Qual é, Luiz? 9962-2303. Ou se você quiser, já liga direto para o Disque Denúncia da Secretaria de Segurança Pública, que é o 181. Luiz, eu vou ser identificado? Não. Você não vai precisar ser identificado, não. Tá certo? Não precisa. Vem pra cá, meu povo, olha só, quero agradecer você que me assiste pelo canal 10.1 e a você que me assiste pelo Facebook. Eu vou para um rápido intervalo, mas antes, o número de vítimas, mulheres que sofrem com essa violência, né, e não só violência em feminicídio, mas violência doméstica, nos últimos 10 primeiros dias de 2020, está alto. O índice é muito alto.
Dentre os casos, aquele que você acompanhou as imagens aí daquela engenheira que foi morta e estava dentro do carro no estacionamento do 28 de agosto. Já eu te conto essa história e eu te trago os números. Não sai daí, é jogo rápido, eu vou no pé e volto no outro.